Hi, first graders. How are you today? How are you this morning? How are you this afternoon? How are you this evening? Teacher Lela não sabe exatamente a hora que vocês vão estar assistindo a essa aula. I don't know exactly when you'll be watching this video lesson. Mas o meu sapinho amigo, my frog friend Lilo, and I hope you are fantastic. Nós esperamos que vocês estejam ótimos. Fantastic! Are you guys ready to start? Estão prontos para começar? Wow! So, let's begin! I never stop to see you cry. I never listen to your tears and prayers. Oh, no. I never stop to see you try. And we are back. Para a aula de hoje, vocês vão precisar, let's say for today's lesson, you will need, as always, your pencil, an eraser, I don't know exactly where my eraser is. Será que vocês vão precisar colar? Yes, probably, but I'm not sure. O que eu sei com certeza é que vocês vão precisar de um dado, a dice, e qualquer peão ou alguma coisa que vocês podem tirar de algum joguinho para ser o token. Pode até ser um botão de camiseta, de camisa. Alright? So, get your books out. Todo mundo com o livrinho. Estão curiosos para saber qual página? What page, teacher? What page, né? Que página nós vamos abrir? Qual página? Vamos primeiro nos certificar se vocês fizeram a lição de casa da página 100, page 100. Isso foi pedido na aula que aconteceu ao vivo, acho que na semana passada, ok? Vocês teriam que respeitar essa legenda, onde tinha os quadrantes com o número 1, number 1, era para pintar de red, deu certo, 2 blue, 3 green, 4 yellow, e aí nós teríamos como resultado uma imagem secreta, e a imagem de um ship, a ship, ou se alguém achar que isso aqui é mais, tem mais cara de boat, a boat, deixa eu ver se eu consigo escrever aqui, yes, pode ser a ship or a boat. Ship é navio, boat é barco, tá? Então, fica a critério de vocês. Sei lá se tem cara de ship or boat. Pra mim, eu olhei e eu já pensei, it's a ship. Então, né? É um navio. Number 2. Find the codes. Nós temos também que quebrar esses códigos aqui. Nós também fizemos exercícios assim, atividades assim na nossa aula ao vivo, e nós descobrimos onde cada uma dessas personagens estão, né? Where are they? Onde eles estão? Where are they? Alex is in the city. Alex está na cidade. And in the city, he will see a dog. E ele verá um cachorro. This is Taina. Where is she? Where is Taina? Taina is on the farm. She's on a farm. Ela está numa fazenda. And she will see their chicken. And this is Becca. Where is Becca? Where are they? Becca is on the beach. Or at the beach. And at the beach, she will see a shark. And this is Bruno. Where is Bruno? Bruno is also on the farm. Exatamente onde a Taina também está. And he will see a Lilo. He will see a frog. A frog. Muito bom. Então, se a folhinha de vocês ficou igual a minha, congrats. Well done. Way to go. Way to go. Okay, now on page 101,
101, page 101. Coloque no alto dessa página a data de hoje. Today is October 1st. Yeah. Opa! No, it's October 2nd. Oh, yeah. Oh, well. Já coloquei. E o pior é que eu coloquei de modo definitivo. Eu não consigo apagar. Eu vou poder apagar para a próxima aula. Ah, mas eu já gravei umas duas aulas com a data errada. Oh, boy! Tudo bem, pessoal. É, oficialmente, para mim, é October 1st. Estou gravando no dia anterior. Mas para vocês, é October 2nd. Ok. Tudo bem. Doesn't matter. Coloquem a data que vocês estiverem assistindo a essa aula. Essa atividade, essa sessão, se chama Supplementary Activity. Atividade suplementar. Supplementary Activity. E vocês deverão aqui, olha só, criar um cartaz. Isso vocês farão em casa, tá? Obviamente, vocês estão em casa, you are home. Pode ser numa folha de sulfite, pode ser numa folha de desenho, tá? Não precisa ser numa cartolina, né? Porque às vezes a gente não encontra cartolina em casa. E vocês vão ter que criar três paisagens. A de uma beach, farm or city. Ó, eles aqui, ó, na verdade, deixa eu me corrigir. Beach or farm or city. Vocês vão escolher uma dessas três paisagens, um desses três locais que nós podemos escolher para morar, né? Então, se caso vocês escolherem beach, não se esqueçam de colocar os animais marinhos, the sea animals. Se vocês escolherem city, por exemplo, não esqueçam dos elementos como building, house, bus, people, parks, né? Tudo que encontramos numa cidade. E se escolherem farm, vou dar uma dica. A teacher tem aqui umas fichinhas de alguns farm animals. Farm animals. Eu vou mostrar esses bichinhos e eu quero que vocês me digam que bichinhos são esses. E se escolherem farm, tentem lembrar de desenhá-los, ok? Vamos lá. What animal is this? It's a farm animal. You said chicken. Correct. That was easy. Yes, it's a horse. You forgot. No, it's a pig. A cow. Cow. É dessa palavra que vem as palavras cowboy e cowgirl, né? O peão de boiadeiro, né? Ou, sei lá, tem outro nome, rancheiro, né? Mas eu me esqueci, mas cowboy é o menino que vai cuidar das vaquinhas. Yes, cow. And this is a duck. Correct. Se a sua fazenda tem um lago, então colocar duck, ducks. Cute ducks in the lake, tá? Essa minha amiguinha sempre aparece nos vídeos, né? Não lembram? Ah, esse a gente não aprendeu muito, né, teacher? Verdade. Então esse eu ajudo. It's a goat. Goat. Ah, alguns talvez não apareceram na nossa fazendinha, né? Mas esses aqui, eles são mais silvestres, né? Eles são animais não tanto de criação, né? O dono da fazenda não vai criar raposas. Ou vai, dependendo da fazenda. It's a fox. Fox, raposa. Eles aparecem de noite, né? Até mesmo nas cidades. Bat. Bat. Cute. O nosso mascote, Benny, é esse animalzinho aqui. Squirrel. Squirrel. Animal de água doce, hein? Frog. Frog. Cute. É isso aí, pessoal. Então, não esqueçam de desenhar não só tudo que tem na paisagem, mas também os bichinhos
que apareceriam naquela paisagem. Batam uma foto do seu cartaz e me mandem pelo WhatsApp. E na página, aqui, página... Bem, não é página, é anexo. No exercício 2, nós temos um board game e o Benny está dando as instruções. Let's play a board game. Use the attach 8. Vamos jogar um jogo de tabuleiro. Use o anexo 8. O anexo 8 na seção de papel cartonado. Achem ali. Over here. Página 6. Page 6. Então, nós vamos destacar este. Nós temos também o detach, o dominó. Eu não sei se a teacher orientou vocês para tirar o dominó na última aula, mas também vocês podem destacar toda a folha, tá? E este board game, eu vou destacá-lo aqui, já que ele é todo picotadinho. Nem precisei de tesoura. Ok, with this board game, olha só como que nós vamos jogar. Let's play this way. Aqui nós temos a... Ele parte, a gente coloca então o nosso peão ali, o nosso token. O token nós colocamos na... no spot, na casinha que diz start. Isso quer dizer início, começo. E para partirmos dali, nós vamos jogar o nosso, né? Let's roll the dice. Olha lá, eu consegui 4, 4, so 1, 2, 3, 4. E aí, na imagem que caiu nessa imagem aqui, eu tenho que dizer o que eu vejo. What can I see? I see a bus, I see a city. This is definitely the city. É uma cidade, né? With buses and cars and people. Talvez traffic sign, uma placa de trânsito, né? E o jogo começa, na verdade começa não, ele já começou. E nós retomamos a partir dali. Let's roll the dice one more time. 4, 1, 2, 3, 4. Ok, bem onde eu queria. E se por acaso vocês caírem nessa casinha aqui, isso significa miss a turn. Então se você estiver jogando com um oponente, com alguém competindo com você, o seu competidor vai poder jogar duas vezes, porque você perdeu a vez, perdeu a chance. Olha, miss a turn, você perdeu a chance de jogar o dado, né? É, até ver quem vai chegar ali, no finish. O primeiro que chegar no finish é o campeão. Então, desculpa que eu esqueci de citar, jogue com o oponente, tenha dois, no mínimo dois tokens, né? Two tokens. With different colors, a blue token e a yellow token, e aí é quase que uma corrida, né? Na verdade, é uma corrida. Praticamente todos os board games dos nossos livros do ano são corridas. Nice! E tem que falar as palavras em inglês. Página 102, page 102. And here at the top of the page, write today's date. E me dei mal, né? Today is October 2nd, not October 1st. Será que eu consigo corrigir? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Yes, eu consigo. Eu achei que eu estava sem marker, mas dá pra corrigir. So sorry, guys. Okay. Now, October 2nd. Segundo dia de outubro. Now it's okay. Após colocarem a data, nós vamos entender do que se trata essa sessão aqui. Ela é chamada Integrated Learning. Olhem lá, pessoal. Integrated Learning, aprendizado integrado. Nós vamos unir diferentes conhecimentos junto ao inglês. E nesse caso será Science. Science. Ciências. Primeira perguntinha. What do you know about frogs? Check the correct picture. Nessa unidade, nós falamos bastante sobre frogs, né? A teacher começou essa unidade com imagens de frogs ali na minha tela. E o que nós sabemos sobre frog? Primeira imagem aqui, eu vejo um frog meio, né, não confortável,
na praia, né, no oceano ali com uma onda. Será que frogs não podem estar em água salgada por conta das ondas? A resposta é não, não por causa das ondas, mas porque a água do mar é salgada e sapos não podem viver em ambientes salgados, né? Então aqui isso nós aprendemos com a Teacher Laila. Esse aqui é o ambiente certinho para eles. Olha a carinha desse frog. Legal. Muito bom. What else? What else do you know about frogs? Será que frogs, eles conseguem piscar os olhos? Será que eles têm pálpebras? É, talvez eles não consigam piscar os olhos, né? That's very interesting. É. Outra coisa que a teacher também ensinou a vocês é que eles passam por fases na vida. Eles vivem na água até um certo tempo, obrigatoriamente, até um certo tempo de suas vidas, e depois eles passam a ser animais da terra, land animals and water animals. Eu acho que nesse item 2 aqui vai ficar mais fácil da gente visualizar. Quando os sapinhos são muito pequenininhos, pequenininhos, eles saem, na verdade, de ovos, né? These are the eggs. Eles, ao nascerem, ao saírem dos ovinhos, eles se transformam em girinos, tadpoles. E enquanto são girinos, até se desenvolverem totalmente como sapos, eles são 100% aquáticos. É como se eles fossem peixes, mas não são. Aí crescem as perninhas, eles passam a ser capazes de pular, de saltar, né? Frogs can jump. E podem ir para ambientes terrestres, tá? Mas claro, sempre voltando para a água para se hidratar e tal. Eles são, por isso que o nome deles é amphibian. Amphibian. Os anfíbios, eles vivem parte de suas vidas na água e a vida adulta na terra. Nice, huh? Esse item 3 aqui, a teacher se lembrou que eu já pedi para vocês destacarem, tá? Eu dei um salto adiante porque eu achei que esse anexo era mais bacana de vocês fazerem antes. Então, muitos de vocês já destacaram esse detach. Isso está na página 7, page 7, da seção de papel cartonado. Essas imagens são picotadas, vocês podem recortar e criar no próprio caderno ou numa folhinha o ciclo dos sapinhos, o ciclo da vida dos sapinhos. Deal? Well done. Página 103, page 103. Let's open to page 103, 103. Em cima, coloquem a data de hoje. Today's date. Today's October 2nd. Essa nova sessão se chama Self-Assessment. E nós já fizemos vários Self-Assessments, não sei se vocês se recordam. O Self-Assessment é autoavaliação. Então vamos ver o quanto nós aprendemos nas unidades 5 e 6. 5 and 6. Ok. Então vocês vão marcando. Check, aqui ó. Check the words you know. Façam aquele símbolozinho, aquele V, né? Aquele checkmark para os itens que vocês sabem dar os nomes, né? Ok, a checkmark in the cow. Because I know it's a cow. Esse aqui, lembram na aula, na nossa videoaula? Não, na nossa aula ao vivo, né? Na nossa hangout class. A teacher não se lembrava como é que falava isso em português. Aí eu falei que é o guarda-chuva de levar pra praia. Guarda-chuva para se proteger do sol. Aí vocês disseram, é guarda-sol, teacher. Isso aqui se chama parasol. Parasol. Check. Isso nós aprendemos também na aula passada. This is a float. Float, a boia. Esse é do ambiente da cidade, né? It's a building. It's a blue building. And this one? This one is a star, a starfish. Pessoas, people are called people. People. This is a house. Well done.
A chicken. O próximo é car, você sabe, né? And a bus. Ok, great. A teacher marcou todos porque eu me lembrei do nome de todos eles, tá? Vocês marquem os nomes das imagens que vocês se lembraram como chamar em inglês. Em inglês. In English. E aqui as três paisagens que trabalhamos bastante na unidade 6. A city, the beach, and a farm. Vamos escrever, né? Pra gente se lembrar. City, beach, and farm. Great. E no exercício 3, pessoal, exercise number 3. What did you like in units 5 and 6? Nesse espaço aqui, ele é totalmente dedicado a vocês. Vocês vão desenhar e colorir. Por isso que, yes, we would need colored pencils, yes. Então, providencie. Lápis de cor. Se precisar de canetinha, também pode. Vocês deverão desenhar tudo o que vocês aprenderam ou se lembram que aprenderam nas unidades 5 e 6. Aprendemos muito animais, sea animals. Aprendemos os lugares onde os animais moram, desert, savanna, the ocean, né? Os animais do oceano, sea animals. What else? The forest, a floresta, forest. Também aprendemos na unidade 6 os lugares que nós, seres humanos, podemos viver. In the city, beach, or farm. Nice, huh? E dessa forma concluímos a unidade 6. O próximo passo é a 7 e ela será iniciada na semana que vem. Gostaram da aula de hoje? Did you like today's lesson? Oh, I bet you did. Did you like it, Lilo? Oh, no. Come on, Lilo. You're joking, I know. So, guys, vamos embora com a nossa canção de despedida. E ela se encontra na faixa 5 do nosso CD. Track 5. Let's listen and say goodbye. Track 5. Bye-bye song.